terço da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Primeira dezena. Maria Santíssima pede constantemente nas aparições de Jacareí a oração da Via Sacra. Ela é uma oração poderosa que leva a alma a uma profunda meditação sobre a penitência, a conversão, o amor que se deve a Deus. A Via Sacra leva a alma a contemplar o infinito amor de Deus e de Maria Santíssima por toda a humanidade. E o quanto eles são pagos só com ingratidões e ofensas. E eu rezo: nós vos louvamos e adoramos, Jesus Divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Segunda dezena. A meditação dos sofrimentos de Jesus e Maria Santíssima é fonte de salvação e de santidade para as almas. Quantos santos, quantas almas chegaram no céu por causa da oração da Via Sacra. Se eu a rezar mais a miúde, com certeza serei mais uma dessas afortunadas almas que entrarão no céu. E eu vou rezar? Nós vos louvamos e adoramos, Jesus Divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus.
pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Terceira dezena. A rainha e mensageira da paz é a Virgem das Dores. Nas aparições de Jacareí, ela aparece vestida de roxo, derramando grossas lágrimas pelos pecados do mundo. Sua tristeza é tão grande que de seus olhos descem lágrimas sem cessar. Se eu rezar com frequência o Santo Rosário, pouco a pouco consolarei o coração imaculado de Maria e o Sagrado Coração de Jesus. A cada dezena que eu rezar, tirarei uma espada de dor do coração da Mãe de Deus. Nós os louvamos e adoramos, Jesus Divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Quarta dezena. Rezar o terço da paixão é reconhecer os imensos sofrimentos que Jesus e Maria Santíssima sofreram por nós. É adorar cada passo, cada sofrimento, cada ato de Jesus e Maria Santíssima na paixão. É agradecer e glorificar cada dor, cada lágrima que eles derramaram. É oferecer uma glorificação incessante à paixão e às dores de Maria Santíssima. E eu vou rezá-lo sempre. Nós os louvamos e adoramos, Jesus Divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus.
pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Quinta dezena. O terço da paixão pode alcançar grande misericórdia para o mundo. Ele é o oferecimento dos méritos infinitos da paixão de nosso Senhor para que sejam perdoados os nossos pecados. E como os méritos de nosso Senhor são infinitos, a misericórdia que este terço pode alcançar também é infinita. Conversões, milagres, alteração dos acontecimentos mundiais, tudo isso é possível de se alcançar com o terço da paixão. E eu vou rezá-lo mais fervorosamente de agora em diante? Nós vos louvamos e adoramos, Jesus Divino, porque pela vossa paixão e morte remistes o mundo. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Pelos merecimentos de vossa paixão e morte, perdoai-nos, Jesus. Tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro.